Vamos conhecer os Inklings, além de Tolkien e C.S. Lewis. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de nós falarmos de um dos mais importantes membros dos Inklings, já deixa seu like aqui embaixo, deixa sua curtida. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botão vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Charles Walter Stansby Williams nasceu em 20 de setembro de 1886 em Londres. Faleceu em 14 de maio de 1945 em Oxford. Era um romancista, poeta, teólogo e crítico literário. Geralmente, ele é citado como um ponto de perturbação na amizade entre Tolkien e C.S. Lewis. Williams publicou seu primeiro livro em 1912, chamado The Silver Stair. Pelos próximos 33 anos, ele continuou escrevendo e dando palestras de forma entusiasmada. Ele era um devoto membro da Igreja da Inglaterra, ou seja, anglicana. Seus escritos, cada vez mais com o passar do tempo, se dedicavam principalmente a duas doutrinas, a do amor romântico e a da coerência de todos os seres humanos. Seus romances refletiam bem isso, e também as suas versões de poemas arturianos e livros de literatura e exegese teológica. Em 1917, Williams casou-se com Florence, e eles tiveram um filho chamado Michael. Charles Williams trabalhou praticamente a vida toda na Oxford University Press, e também dando palestras sobre literatura inglesa. Foi a partir de seu trabalho como palestrante que veio muito daquilo que ele escreveu como crítico literário. Seus 7 romances se diferenciavam de obras comuns de fantasia. Na verdade, eles não lidavam com mundos mágicos imaginários, mas sim com interrupções de elementos sobrenaturais na vida cotidiana. Pelo final da década de 30, os Inklings já tinham um grande espaço na vida de Tolkien. Quando começou a Segunda Guerra Mundial, em 39, um novo membro foi recrutado para o grupo. Era Charles Williams. Ele vinha transferido de Londres, onde trabalhava no escritório da Oxford University Press, como eu acabei de falar. Na época, Williams tinha 50 e poucos anos. Seu trabalho já era respeitado, mesmo que não fosse muito difundido fora de um círculo pequeno de leitores. Williams era bem sucedido em romances que falavam de eventos sobrenaturais e místicos num ambiente mundano, que ficaram conhecidos como thrillers espirituais. C.S. Lewis o admirava muito. Já quanto a Tolkien, a questão é mais complexa. Em suas cartas, Tolkien disse que ele e Williams apreciavam a companhia um do outro e gostavam de conversar, mas eles não tinham que se falar em níveis mais profundos. Williams até gostou dos capítulos de O Senhor dos Anéis que eram lidos lá durante os encontros dos Inklings, porém Tolkien não gostou dos livros de Williams. Ele dizia que a obra dele era completamente estranha e de mau gosto, chegando ao ridículo. Humphrey Carpenter, o biógrafo oficial de Tolkien, atribui a reserva de Tolkien em relação a Williams a um certo ciúme ou ressentimento por causa do Lewis. Acontece que Lewis estava ficando cada vez mais entusiasmado com Williams. Segundo Tolkien, Lewis era muito impressionável e via uma influência muito grande de Williams sobre ele. Foi assim que a chegada de Williams marcou um leve distanciamento entre Lewis e Tolkien. Mas outra coisa também chateava Tolkien, a crescente reputação de Lewis como um apologista cristão. Tolkien sabia que desempenhou um papel fundamental no retorno de Lewis ao cristianismo, mas lamentava que ele fosse anglicano e não católico, chegando inclusive a frequentar a igreja anglicana local. É que Tolkien tinha um grande ressentimento pela igreja anglicana, inclusive em relação aos seus edifícios. Tolkien dizia que até a apreciação da beleza daqueles edifícios era perturbada pela tristeza de saber que aqueles prédios, antes católicos, tinham sido usurpados pela igreja anglicana. Havia também um fato um tanto irônico de que a popularidade de Lewis no campo religioso subia demais, sendo que o Tolkien quem tinha feito ele voltar ao cristianismo. De qualquer forma, no início dos anos 40, Tolkien ainda gostava demais de Lewis. Talvez ainda tivesse esperança de que ele se convertesse ao catolicismo. Os Inklings ainda davam prazer e incentivo a Tolkien. Por isso, Tolkien escreveu empolgado diversas vezes a Christopher, que estava lotado na África do Sul enquanto servia na Segunda Guerra Mundial, sobre as suas leituras de O Senhor dos Anéis para Warren, C.S. Lewis e Charles Williams.
Quinta-feira, 13 de abril. Também sinto constantemente sua falta e estou solitário sem você. Tenho amigos, é claro, mas raramente posso encontrá-los. Encontrei-me com C.S. Lewis e Charles Williams ontem por quase 2 horas. Li meu capítulo recente. Ele recebeu aprovação. Comecei outro. Se possível, irei datilografar algumas cópias e enviá-las a você. Agora voltarei a Frodo e Gollum por um breve período. Terça-feira, 18 de abril. Espero encontrar C.S. Lewis e Charles Williams amanhã de manhã e ler meu próximo capítulo, sobre a passagem dos Pântanos Mortos e a aproximação dos Portões de Mordor, que agora praticamente terminei. O período letivo está quase começando. Orientei a senhorita Salo durante 1 hora. A tarde foi gasta trabalhando no encanamento, consertando um vazamento e limpando galinhas. Estão botando ovos generosamente, 9 de novo ontem. As folhas apareceram, o cinza esbranquiçado do marmeleiro, o verde acinzentado da maçã por amadurecer, o verde intenso do espinheiro, os pendões de flores até mesmo nos choupos preguiçosos. Domingo, 23 de abril. Li meu segundo capítulo, A Passagem dos Pântanos Mortos, para Lewis e Williams na manhã de quarta. Ele foi aprovado. Quase terminei um terceiro agora, Os Portões da Terra da Sombra. Mas essa história me absorve, e já levei 3 capítulos no que era para ser apenas 1. E tenho negligenciado coisas demais para fazê-lo. Estou simplesmente enredado nela agora e tenho de afastá-la de minha mente para cuidar das provas tipográficas dos exames e das aulas. Terça-feira, 25 de abril. Dei uma aula fraca. Encontrei-me com os Lewis e Charles Williams no White Horse por 30 minutos. Cortei 3 gramados, escrevi uma carta a John e lutei com um trecho recalcitrante do anel. No momento, preciso descobrir o quão mais tarde a lua nasce a cada noite, quando está quase ficando cheia, e como se faz um ensopado de coelho. Em 1945, a escrita de O Senhor dos Anéis tinha avançado muito pouco. A Segunda Guerra terminou em 9 de maio, e no dia seguinte Charles Williams adoeceu. Foi operado no Hospital de Oxford, mas faleceu no dia 15. Como registra Humphrey Carpenter, apesar das diferenças de pensamento, Williams e Tolkien eram bons amigos, e a perda de Williams foi algo amargo para Tolkien. Conheci bem Charles Williams em seus poucos últimos anos, em parte por causa do bom hábito de Lewis de escrever para autores que o agradavam, o que colocou a nós dois em contato com Williams, e ainda mais por causa da boa sorte em meio ao desastre que transferiu Williams para Oxford durante a guerra. Mas não creio que influenciamos um ao outro de modo algum. Predeterminados e diferentes demais. Ambos ouvimos, nos aposentos de C.S. Lewis, fragmentos grandes e amplamente ininteligíveis de obras um do outro lidos em voz alta, pois C.S. Lewis, homem sensacional, parecia capaz de apreciar a nós dois. Contudo, creio que ambos achávamos a mente um do outro, ou melhor dizendo, o modo de expressão e o clima, tão impenetrável quando imersa na literatura, quanto achávamos a presença e a conversa do outro prazerosa. Conheci Charles Williams apenas como um amigo de C.S. Lewis, a quem encontrei sua companhia quando, por causa da guerra, ele passava boa parte de seu tempo em Oxford. Gostávamos um do outro e gostávamos de conversar, principalmente em gracejos, mas não tínhamos nada para dizer um ao outro em níveis mais profundos ou mais elevados. Receio que ele tenha lido algo meu disponível na época. Li ou ouvi boa parte de sua obra, mas considerava-a totalmente estranha a mim e algumas vezes muito desagradável, ocasionalmente ridícula. Isso é perfeitamente verdadeiro como uma afirmação geral, mas não deve ser vista como uma crítica de Williams. De fato, é uma exibição de meus próprios limites de simpatia. E é claro que, em um âmbito tão grande de obras, encontrei versos, passagens, cenas e pensamentos que achei notáveis. Permaneci inteiramente indiferente. Lewis ficou impressionado. Então é isso, pessoal! Hoje conhecemos um pouco mais de um importante membro dos Inklings.
Aproveitando o ensejo, quem não assiste ainda à playlist TT Luz não sabe o que está perdendo. Com o tempo, nós vamos falar cada vez mais sobre os Inklings aqui no TT. Eu quero agradecer imensamente aos nossos padrinhos e madrinhas que estão ajudando a incrementar o Tolkien Talk. Muito obrigado a todos vocês que estão contribuindo. Seja você também um padrinho ou madrinha do TT e contribua para a evolução do canal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então se esqueceu de curtir, deixa seu like aqui embaixo. Quem esqueceu de se inscreve aqui no canal, ative as notificações e não perca mais nada. Curta nossa fanpage no Facebook, siga nosso Twitter e Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visite nosso blog. Sigam também os nossos parceiros, os links deles estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien, de C.S. Lewis ou qualquer outro autor lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, é só clicar no link que está aqui embaixo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!